O universo existe há milhares e milhares de anos. Logo no começo da criação, existia um Gandharva, chamado Upabarahana. Gandharva é um tipo de ser que tem asas, que são grandes cantores e grandes lutadores. Ele tinha um rosto tão bonito que todas as mulheres de seu planeta queriam sua atenção. Uma vez, os pais dos semideuses, chamados Prajapatis, convidaram todos para uma grande festa para glorificar Vishnu. Isso é chamado Sankirtana, quando todos se juntam e começam a glorificar a divindade suprema. Todos se envolveram no canto. Então a festa começou e foram chegando centenas e milhares de semideuses. E todos envolvidos em glorificar Vishnu. Mas o Upabarahana, ele esqueceu que estava ali e ficou só olhando para as mulheres. Na verdade, enquanto todos estavam cantando os mantras ali, ele começou a cantar tudo errado, porque não estava prestando atenção. Os Prajapatis perceberam que tinha alguém atrapalhando a cerimônia. E viram que era aquele Gandharva, o Upabarahana. Eles ficaram tão irados, que falaram que aquele Gandharva não merecia ficar entre os semideuses. Ele, na verdade, era o mais baixo de todos. Embora fosse lindo por fora, ele era completamente inútil por dentro. Então eles amaldiçoaram que ele se tornasse um Shudra, que ele nascesse entre os seres humanos, ou melhor, que ele fosse o filho de uma criada. Com o passar do tempo, aquele Gandharva nasceu como filho de uma criada. Desde criança, ele se ocupou em seguir tudo o que sua mãe fazia. Limpar a cozinha, cozinhar, limpar os pés dos visitantes. Quando ele tinha aproximadamente 5 anos, um dia chegou na região alguns sábios que se hospedaram na casa do senhor em que aquela serva vivia. Ela, como de costume, foi muito atenciosa. E logo ela percebeu que, na verdade, eles eram pessoas muito santas, especialmente para aquela época. A mãe tentou servi-lo da melhor forma possível. E o filho, como de costume, começou a pegar e fazer de tudo para servir também aqueles sábios. E então eles deram para o menino um pouco da comida que eles tinham guardado, e deixaram que aquele menino servisse também. Aconteceu que a energia dos sábios era tão grande que o menino, sem saber, se purificou de toda aquela maldição que ele tinha de ter nascido como filho de uma serva. Na verdade, a purificação dele foi tão grande que ele se tornou tão puro quanto aqueles sábios. Enquanto estavam ali, os sábios transmitiram conhecimento científico a respeito da transcendência para ele. E com o tempo partiram para outros lugares. Aquele menino passou a vida sem encontrar outras pessoas com aquelas qualidades. Como ele era muito criança, ele não podia sair de perto da sua mãe, porque estava muito afeiçoado a ela. Mas no seu íntimo, ele tinha um desejo de viajar para diferentes lugares. Uma vez, a pobre mãe, ao sair de noite para ordenhar uma vaca, foi mordida na perna por uma serpente, e logo ela veio falecer. Ele ficou muito triste devido à sua afeição. Então, como ele não tinha mais ninguém, começou a ir para o norte, em busca das bênçãos de outros sábios. Ele passou por muitas metrópoles, cidades, aldeias, fazendas de animais, minas, terras agrícolas, vales, jardins e florestas naturais. Depois de viajar tanto, ele se sentou embaixo de uma árvore
e começou a meditar. A sua meditação foi tão grande que Deus logo apareceu no lótus do seu coração. Mas apareceu somente por um segundo. Ele, acordando de sua meditação, tentando entender o que foi que ele viu, ele tentou ver aquela forma novamente, mas não conseguiu. E por dias e dias, chegando a meses, ele não conseguiu ver aquela forma novamente. Krishna, o Deus Supremo, percebendo a agonia dele, disse: "Ó menino, lamento que durante sua vida você não possa mais me ver. Aqueles que estão incompletos em serviço e que não estão completamente livres de todas as impurezas materiais dificilmente podem me ver." Então, ele não ouviu mais nada. Mas ele ficou muito satisfeito e voltou a sair viajando. Só que nesse momento, era o dia da destruição do universo. E todo o universo começou a sucumbir diante daquela maravilhosa e temerosa destruição. Passou-se 4 bilhões e 300 bilhões de anos solares. E o Senhor Brahma despertou para criar novamente. E ele criou vários seres, como os semideuses, os prajapatis. Começou a criar diferentes planetas e diferentes animais e vegetais. Quando ele começou a criar os sábios, um dos primeiros sábios que nasceu foi aquele menino que na vida passada era um Shudra, era o filho de uma criada. Então, o Sr. Brahma, percebendo o poder que aquele menino tinha, ele pegou e deu o nome para aquele menino de Narada, Narada Muni. E ele se tornou um Devarshi, um sábio que poderia viajar por todo o universo, sem máquinas, só com o poder do pensamento. Desde então, ele começou a viajar por onde ele quisesse, dentro do mundo material e do mundo espiritual, ao seu livre arbítrio. Por sair cantando em todos os lugares, o Sr. Krishna ficou muito satisfeito com ele. Ele deu de presente um instrumento musical, chamado Vina. A partir daí, ele começou a cantar Radhika Ramana Hari. Radhika Ramana Hari.